Farmácia na Clínica Privada de Timor-Leste, maioria retan licenciamento, Rossi Ministério da Saúde. Inspector General Saudi Horácio Fernández Ribeiro confirma, Farmácia en lo resinhad, que están la licenciamento, los Ministerios Saudí, hoy habla de cierta actividad de negocio, y área farmacia no clínica. Tanto el requisito, se da ida a todo farmacia no clínica privada ten que haya estatuto compañía, que tan licencia, que si IP, y lista medicamento, principalmente, y ha responsable técnico.

Diretor Executivo, Associação Hag, Feliciano da Costa Arrojo, exige a equipa Gabinete de Inspeção Auditoria Saúde a torrar inspeção regularmente, evita mal prática, problema e a farmácia na Facilidade Saúde SIRA. Clínica Cira Nebema Clóquer, né? Cira ia licença. É? O insaparato Lóquer. É? Claro que a é, Cira tem que prestar requisito Cira Nebema é, para a Tubelelelóquer é, Clínica. Agora, Los Duni.

Problema, não né? makita enfrenta e depois, vamos aqui, tem uma que te em inspeção. de no registro atividade Saudi, Unidade Privada Saúde Consultorio, Consultório, Médico, Ruanulo Recinualo, Posto Saudi Internamento, Rua, Consultório Dentaria Sanulo Recintolo, Unidade radiologia HITU, Posto em HITU, Ritu, Maqueta Albitu Alves, Domingos da Costa, RTTL.